Pessoas, como vocês estão? Tudo tranquileba? Sejam bem-vindos a mais um vídeo e dessa vez eu estou trazendo aqui para vocês Aquiles, as lendas não ditas aí, Legends Untold, olha aí, gamezinho daquele estilo que nós gosta, né? Hack and Slash Zera, Action RPG, só que com algumas pitadas a mais. Esse game aqui, ele ainda tem uma pitadinha ali de Souls-like. É um game que ele preza bastante pelo combate, assim. E é difícil. Ainda mais pro véio aqui, viu? Vou falar pra você. Eu achei o gamezinho difícil, desafiador, mas bem bacana. Deixa eu dar um disclaimer sobre esse jogo aqui, porque, assim, apesar de ele ter sido lançado em maio do ano passado, né, em 2022, lá na Steam, ele ainda é um jogo que ele tá marcado como Early Access e que ainda tá em desenvolvimento. Isso significa que ele ainda continua tendo alguns updates dos desenvolvedores e tudo mais. Inclusive, o último update que ele teve aqui, que foi um update grande, com bastante mudança, foi agora, dia 24 de fevereiro, tá? Então, ele é um jogo que ainda está em constante desenvolvimento, apesar de ter sido lançado lá atrás. Então, basicamente, é como se fosse um jogo novo. Pode ser que vocês estejam vendo esse vídeo muito depois que ele foi lançado e, de repente, algumas coisas mudaram no jogo já, eu não sei. Inclusive, eu até andei anotando algumas coisinhas que eu vou comentar com vocês aqui no jogo, beleza? Mas bora lá. Sem mais delongas, eu vou iniciar um jogo novo aqui. Eu já dei uma testada no jogo, tá? Para ver como que era. Então, a gente tem aqui os modos de dificuldade, o andarilho e o herói. O caminho do andarilho, explore o mundo e sua história sem buscar por desafios grandiosos. E o caminho da glória eterna, para aqueles que não temem nenhuma dificuldade ou desafio. Bom, o tio é mais sossegado, bora aqui no caminho do andarilho mesmo. Eu vou mostrar um pouco do game aqui para vocês. There's a place for everyone, they said. Souls stripped of their rest wander through the mortal world. Lost and abandoned, they bring blood, death, and fire. The hopeless cycle of war carries on. A cycle of foolishness, of life and death, of death and death. Dancing at the edge of the end. Beggar, king, god, or hero, it will reach everyone in time. Now tell me, where will it find you? Troia queimará, é isso. É isso, gamezinho de porradaria isométrico do jeito que o tio gosta. Ele não é tão simples assim a jogabilidade, no sentido de que como você está acostumado com outros hack and slash, né, que é só simplesmente sair, clicar em cima do bicho e sair batendo e por aí vai. Ele tem uma certa complexidade aí no combate. Conforme vocês vão ver aí ao longo da nossa jornada, eu vou tentar jogar aqui pelo menos uma meia horinha, mas eu não sei se eu vou conseguir chegar muito longe, tá? Porque não é um jogo tão fácil. Inclusive, até pela questão dos controles. Ai! Já tô levando porrada aqui do baú, do barril. Inclusive, pela questão dos controles, tá? Porque você bate com os botões de cima do controle, né? Então você tem a espadada fraca, que é essa daqui, ó, que é o botão, né, de cima. E você tem a espadada forte, que é essa daqui, que é o trigger. Além de ter um monte de combinações entre elas, tá? Conforme ele for liberando aqui, eu já vou mostrando pra vocês. Cara, mas é bem legal o design. Que camon aqui, rapaz. Tome camon aqui. Inclusive dá pra dar tipo um chutão tipo Esparta, assim, ó. Puf! Jogo catoto. Eu gosto é assim, eu gosto da pancadaria, da porradaria. E cara, muito bonito.
cenário, essas coisas assim. Dá pra quebrar bastante coisa. Só que ele tem algumas coisinhas, como eu disse pra vocês, em questão do combate, que, na minha opinião, ainda precisa de um pouquinho mais de polimento. Aqui tá mostrando como é que faz pra utilizar os itens, né? E, de vez em quando, ó, se eu colocar numa certa direção, não sei se vocês vão conseguir perceber aí, porque, né, questão da compressão do YouTube e tudo mais, ele fica meio tremendinho, ó. Sabe? Aqui eu não consigo dar um zoom aqui pra vocês verem, mas pra mim é perceptível. Dá pra bloquear também? É até meio estranho, assim. Ele fica meio tremendo, ó lá, tá vendo? É algumas coisas aí que eles precisam dar uma arrumada na otimização, né, e coisas assim do tipo. Mas eu acredito que esse não é aquele tipo de hack and slashzão de sair correndo, rushando tudo, mesmo porque os inimigos são difíceis, né? E dá pra fazer isso daqui também, ó. Daqui é o golpe que eu mais gosto dele. Pera aí, vem cá. Se acertar, né? calma aí, filho. Deixa eu mostrar aqui pro pessoal. Tome. Golpezão do Aquiles. Só. Tum. Toma no pescoço. Quem assistiu o filme Troia aí sabe do que eu tô falando. Esse chute dele tem um certo limite pra você usar, tá? Ele é meio que uma skill do personagem. Então, consome mana. Olha só que maneira. Essa visão aqui lembra um pouquinho Age of Empires, né? E eu gosto desses jogos assim, nessa temática, assim. Aqui mostra que tem um pouquinho de interação com o cenário em alguns pontos. Então você pode interagir com o A. Agora ele está ensinando pra gente dar corrida. Tá. Agora ele tá falando sobre os ataques devastadores, porque tem alguns personagens que aparece um negocinho na cabeça deles aí, quer dizer que eles vão dar um ataque e você não consegue defender esse ataque. Hector! You alone I will leave to be eaten by dogs and vultures. Ha! Come and try if you're eager to die. Heitor! Vem pra cá, vem. Vem pra porrada, vem. Tem um negócio também que na hora que você desvia com o B é usado pra correr e o B também é usado pra desviar. Então você consegue desviar pra trás assim, só apertando o B. Quando você aperta o botão de novo, ele volta dando espadada. E você consegue também meio que desviar pros lados assim, ó. Ih! Então você pode esperar ele tentar esperar ele dar o golpe e aí fazer isso aqui. Certo? Ou você pode só descer a porrada nele mesmo. Se você desviar de lado assim, você consegue dar um golpe assim, meio que pelas costas dele. Aí, não lembrei de desviar. Aí tem a questão que você pode defender, mas eu quase não defendo nesse jogo, pra falar a verdade. É até um problema pra mim isso. E também influencia quantas vezes você aperta o botão, porque se você aperta uma vez só, você consegue fazer esse combo. O botão B, né, no caso. Você consegue fazer isso pra trás, você aperta a espadada forte e ele faz pra frente. Mas se você aperta duas vezes, ele meio que vai dar essa roladinha, tá vendo? Eu espero que vocês estejam entendendo o que eu tô tentando explicar aqui. É que é bem difícil explicar e bater no cara ao mesmo tempo. Mas é bem interessante o sistema de combate. Opa! Que isso? Eu esmaguei o jarro ali com um bumbum? Como assim? Eu vi um pessoal reclamando na Steam. O pessoal reclama de tudo, né? Porque, é que o combate, por causa das animações, são lentas e tal. Vamos apertar o A aqui para dar a finalização nele.
Então, como eu tava dizendo, pessoas, eu vi o pessoal reclamando que as animações são lentas e aí você tem que esperar ele fazer a animação e isso deixa o combate meio clunk, né, que eles estavam falando. Mas, assim, eu não achei isso um problema, na real. Eu acho que meio que é o objetivo, né? Não é, na minha opinião, aquele tipo de jogo que você vai sair desferindo um monte de golpe e vai vir aquele bando de oponente em cima de você igual uns bocó. E é só isso que eles têm pra oferecer, né? Esses primeiros oponentes aqui, eles são até fáceis, tá? Apesar de toda a minha ruindade aqui, eu consigo passar eles bem facilmente. Mas tem uns oponentes, assim, bem difíceis, cara, lá pra frente. Bem difíceis mesmo, beira o Souls-like, tá? Então, digamos assim que é um action RPG Souls-like. Requer um pouquinho, um cadinho a mais de destreza aí de quem for jogar. Não é só simplesmente ficar smashing buttons, né? Só ficar apertando os botõezinhos aí, dando um golpe atrás do outro, achando que você vai conseguir acertar alguém. Tem os inimigos que desviam e tudo mais, tem os que defende. Mas eu acho que a proposta do game é essa, sabe? Quer dizer, se não for, pelo menos eu abracei essa proposta no jogo. Ah, LT é pra lançar o escudo. Lançar o escudo eu não gostei muito, pra falar a verdade. Porque você segura o LT e você faz a mira com o outro direcional, tá vendo? E aí você solta o LT e ele solta o escudo. E aí dá pra puxar o escudo de volta, estilo Capitão América. Né? Então você segura. Não dá pra acertar aquele jarro ali, eu acho. Solta o mesmo botão que você segurou, você solta. Aí você aperta ele de novo pra ele voltar. Eu acho que poderia ser, tipo, você segura e aperta o outro trigger pra atirar, sabe? Como funciona geralmente em jogo de tiro. Eu acho que seria um pouco mais intuitivo, eu não sei. Eu acabo não utilizando muito isso também, porque é meio lento. E eu ainda tô tentando me acostumar com essa ideia de usar o botão de bater nos botões de cima, né? Nos triggers, né, e tal. Mas eu sei que isso é um padrão que eu já vi em alguns jogos Soul-like também. Ai, aquilo que eu falei pra vocês, que não é só simplesmente achar que vai sair aí enfrentando um monte de personagem, né? Eu acabei atraindo uma a mais aqui. Olé! Fiz um gol ali no meio dos dois. Ah, então tem isso. Eu acho que o que o pessoal andou reclamando às vezes é isso, esse tipo de coisa. Eles não têm um box de colisão tão grande como a gente costuma ver em outros jogos do tipo aí. Que você tá batendo do lado do cara aqui e tá acertando, sabe? Corra, moleque, corra! Senão eu vou te dar uma espadada. A mulher tava saqueando o cara aqui. O morto. E eu estou morrendo falando nisso. E tem isso também. Não é muito sábio se curar na frente dos oponentes, porque eles vão te bater. Você pode ter certeza. Eles não vão deixar você se curar muito fácil, não. Deixa eu já ir atrás dele, daquele ali logo. Ah, e eles também não te acertam tão facilmente, tá vendo? Pelo menos os arqueiros. A parte de projétil, assim, dá pra você desviar e tudo mais. Cadê, cadê, cadê? Quero mais sangue. Já a questão do cenário, eu não vi muita coisa, assim, com que você tenha muita interação. A não ser você quebrar coisas. E em algumas partes do cenário que são pré-prontas, assim, né? Aí, acabou. Oh, eu tô ficando bom nisso, hein? Vocês não sabem o desespero que foi pra eu jogar da outra vez. Mas acho que é porque eu tô gravando aí, vocês estão me dando um apoio aí. Eu sei que vocês estão me dando um apoio. Dá um apoio aí. Dá-lhe, dá-lhe, velho. Dá-lhe a porrada neles. Quebra eles, tio. Quebra eles.
Opa! Eu achei que esses daqui eram cidadãos. Os caras bem apaisando ali. Mas não. Eram inimigos. Se bem que dá pra bater no cidadão também, tá? Deixa eu bater aqui pra vocês verem. Olha lá. Dá pra descer o sarrafo neles. Uma coisa que eu não gostei é que assim, ó. Tá vendo essa partezinha branca ali? No personagem? Significa que ele é o target. Dá pra você trocar o target apertando o direcional direito. Eu realmente não gostei dessa mecânica. Porque ele faz... Primeiro que ele faz essa seleção de target automático, né? Vocês viram ali que eu fiquei virado pra um personagem só. Então isso eu achei meio ruim, assim. Eu preferia que fosse só você bater livre. Eu sei que faz um certo sentido, porque você tá lutando com escudo e tudo mais, mas... Né? Não acho que é uma mecânica que funcione bem quando você tem vários inimigos em volta, sabe? Eu espero que, pelo menos, você não lute como um criança. You bastard. Apollo, help me. You will die before the sun sets. Deixa eu já ir pra cima de você, que eu sei que você é brabo. Tá ali, tá vendo? Fica aquele... Vem cá. Deixa eu já tomar um... Ah lá, eu não deixo, não deixa se curar, não. Você morreu! Tá dando. Mas tá no script. Cursed gods. Where? What is this place? Well, well. Aren't you the last soul I expected to find here? Who? Or what are you? Welcome to the very bottom, Achilles. Welcome to Tartarus. Tartarus? No, no, no. The son of Peleus, the hero of Troy, the greatest of all Greeks, immortal. Yet, he met such a trivial end. What do you want? You wouldn't bother to come here just to mock me, would you? Straight to the point. I like that. Say, if I were to send you back up to the mortal world, would you care to do a few things for me? What kind of things? Oh, bring this, find that, kill someone perhaps. Nothing special. You've certainly earned your place here. It's one of a kind. Even if you run until your legs give out, all you'll ever see is emptiness and darkness. No people, no pleasures from your mortal world. You won't even hear a sound. It's perfect for one having spent their life basking in legends and songs such as yourself. Very well, you win. Anything is better than Tartarus. Well said, Achilles. Then let's not waste any more time. I'm already dead. It can't get worse than that, can it? Already? Can't I look for a tavern first? I've been waiting for my nephew, Hephaestus, but his arrival grows later by the day. Check the nearby roads and go to his workshop. Perhaps he needs help. Yes, fine. I'm on my way. Achilles, I am the king of the underworld.
Fools worship my brothers and sisters, seeking short-lived riches and elusive beauty. Yet, they forget it is I who always awaits them in the end. Go and serve me well, Achilles. You won't regret it. Time to get to work. Maybe he'll set up a tavern for me down there. Caveirinha. É, então agora eu virei cachorrinho do Hades agora. Esse Hades ficou bem legal, cara. Eu curti o estilo dele. Embora eu ainda acho que Hades mesmo não tem como superar o Hades do jogo Hades, né? Quem jogou Hades aí, bota aí nos comentários, cara. É muito bom o gamezinho. Inclusive vai sair Hades 2 agora, né? E eu tô hypadaço. Aqui tem o um esqueminha que é pra você salvar, descansar e tem a árvore de habilidades. Então funciona como um checkpoint. Quando você morrer, você volta dali. E tem aqui algumas habilidades. Eu achei bem legal isso aqui também. Você consegue dar zoom, inclusive. E aí, de acordo com as constelações, né, e tudo mais, você consegue melhorar as habilidades aí. Mas os pontos são meio caros, ó. Eu tenho 15 Enk. É Enk ou é On? Não lembro se aquele símbolo ali, acho que é o On. Eu tenho 15 On, eu acho. E precisa de 600 pra pegar o mais próximo de mim aqui. E os outros nem abrem ainda, os outros tudo bloqueado. Ah, tudo bem, né? Eu tô no comecinho. E dá pra descansar. Aí quando você descansa, você recupera saúde e fúria. Ah, é, o azul aqui não é mana, é fúria. E assim, a partir daqui é que o jogo começa de verdade, tá? Aquela partezinha ali da introdução foi só pra dizer... Só pra apresentar pra gente o básico, né? Você tem uma quest pra seguir. Se vocês olharem ali no canto superior esquerdo, tem um caminho que eu devo seguir. Mas o mundo é meio aberto, assim. Então é legal dar umas exploradas, assim, descobrir... Pra tentar descobrir o que que tem. Às vezes tem uns baús, uns negócios assim. Tem umas sacolinhas de vida, né? Essas caveirinhas aqui são bem facinhas, mas não se deixem enganar. Então o game meio que te dá essa ideia de mundo aberto, né? Um mapa grandão. Ah, tem outra caveirinha aqui. Tava olhando ali. Tadinha da caveirinha. Caveirinha tava ali de boa. Ó, essa outra aqui, ó. Fumando cigarro. Pá. Tome. Fumar faz mal à saúde. Caveirinha tava ali só olhando pro nada, pensando na vida. Vem um cara e tome-lhe a espada. Então, eita! Nossa, eu ainda tô me acostumando com esse pulo dele. Então, assim, você pode tentar dar uma explorada no mundo em volta e tudo mais, que é repleto de perigos, mas eu pelo menos não consegui encontrar nesse comecinho aqui nada muito satisfatório, assim, que realmente vale a pena ser parar o seu tempo para progredir aquilo, para tentar encontrar coisas pelo mapa. Eu pelo menos não achei nada muito que realmente tivesse valido a pena. Tem mais inimigos do que não sei o quê, mas você consegue encontrar algumas coisas mais interessantes mais pra frente. E você não pode esquecer que você volta do teu checkpoint. Volta da onde você se restaurou com o altar. Isso aqui é tipo como se fosse seu bonfire, entendeu? Ah, legal, tem um corvo aqui em cima. Vocês conseguem ver aí na esquerda? Os detalhes do cenário são muito bons.
Ai. Ué. Você tá... Você tá correndo de quem, meu amigo? E aí, tudo bem com você? Tá, parece que não tá bem não, cara. Você precisa descansar. Isso, vai pro outro lado. Ai, ai. Tem esses bugzinhos assim ainda. Ah, aqui tem tipo uma parede invisível. É, nessa parte aqui. Aí a lá. Ele ficou travado no outro. E essa parte aí é meio ruim mesmo. Aí tem que matar os bichos tudo de novo. Essa parte dele ficar, dele escolher um alvo, é meio ruim mesmo. Eu acho que não deveria ter isso. Porque aí você tem que apertar o direcional. Cara, vamos ser sinceros que direcional é só pra direcionar a personagem? Eu não sei quem foi a alma querida, pra não chamar de outra coisa, que inventou esse negócio de apertar o botão do direcional. Um direcional apertável. Não sei quem foi, mas quem foi, tá de parabéns, esteja despedido. Então isso é um pouco ruim mesmo, pra falar a verdade. Mas sobre a questão das animações e tal, igual o pessoal tava reclamando lá, eu já não acho, não. Olha lá. Ai. Eu vou ser obrigado a... Tome. Eu fico apertando B toda hora também, porque eu esqueço que é o botão de cima que bate. Às vezes eu tô apertando B pra bater. Coisa de véio, gente. Quando vocês ficarem véio, vocês vão ficar assim também. Deixa eu aproveitar que eu tenho uns pontos aqui. Deixa eu voltar ali no nosso bonfire. Tem que tomar um pouco de cuidado nessas voltas assim, porque às vezes aparecem umas caveirinhas no meio. E elas não deixam você se curar de boa. Vamos descansar, aproveitar aqui. E ir na árvore de habilidades aqui. Pegar alguma coisa. Uma resistência maior significa mais estamina, necessária para diversas ações. Ela aumenta o dano causado por armas baseadas em resistência. Então, passivo, né? E esse aqui? Quanto maior a força, mais dano você causa, especialmente com armas baseadas em força. Eu quero é descer a lapada. E aí o próximo é quanto mais saúde, mais dano você pode aguentar antes de morrer, representada por uma barra vermelha. É isso. Tentar chegar um pouco mais... Ah lá, esse aqui, ó, espertinho, já tava aqui pra querer me dar umas porradas. Olha que legal, ele se esconde ali no meio do matinho, só dá pra ver o zoinho dele. Ai, ai. Tentar chegar um pouco mais à frente. Ah, e tem essa, quando você salva eles voltam. Mas na verdade eu quis voltar mais pra botar os pontos do que pra recuperar energia mesmo. Que help. Ah, tinha um aqui. Não lembrava desse aqui. Os cenários são muito legais mesmo. Tem um quê de cara própria, assim, sabe? O design é muito legal. Tudo uma bagunça. Bora investigar o local aqui. Eita! Que diabo é isso aí? Ai! Ah, minha estamina acaba rápido quando sai correndo assim. Nossa! Calma aí, meu querido. Calma aí. Calma aí, eu tava brincando. Eu nem gosto de lagosta, nem, não. Jamais comeria uma lagosta.
Eu menti pra você? Que tá uma lagosta espetada? Tome. Ela é forte, cara. Quer dizer, ou ela é forte ou eu sou fraco, né? Tem isso também. Eu poderia estar defendendo, né? Mas... eu nunca lembro de defender, ainda mais com esse escudo aqui. Ah, esse escudo aqui eu não consigo atirar ele, tá? Mesmo que eu apertar o LT, ele só vai guardar a lâmina. Eu só consigo atirar aquele redondinho. Para conversar com o tiozinho aqui. You saved my life. Who are you? What happened here? I'm Hephaestus's apprentice, good sir. The armed men came first. They tied us up and took us outside. That's when these beasts attacked. What a beating we took. What about Hephaestus? I don't know, sir. I ran without looking back. But those bandits mentioned a mountain and the fire. That's all I need. Are you staying or coming with me? I'm not much of a warrior, good sir. I will sit here for a while just to make sure nothing like that comes up here. O cara é um medrosão, né? Lógico que ele não ia vir. Criação de itens. Agora você pode criar diversos itens a partir dos ingredientes encontrados. Acesse a aba de criação para começar. Você pode aprender a criar mais itens encontrando fórmulas novas. A aba de item acho que é com o start, isso. Olha lá. Tem habilidades que a gente pode alcançar por aqui também. Eu só posso verificar elas aqui, eu não consigo selecionar, tá? Não consigo botar pontos aqui, entendi. Aí tem a aba de criação, que estava se referindo ali. Mas eu não tenho nada de recurso, dá para criar itens arremessáveis, armadilhas e reforços de arma. Tem os equipamentos que eu tô usando, que esse escudo é uma bela porcaria. E é raro ainda esse escudo, hein? Caraca! Olha só. Cinético. Tá bom. Aí a parte da história aqui que acho que tá mostrando os capítulos, né? Assim, uma coisa antes de finalizar, esse jogo também dá pra jogar com o mouse, tá? É que eu preferi jogar ele com controle. Mas dá pra jogar com o mouse também, você controla aí no AWSD, e o botão esquerdo e o direito você usa pra bater, né? E o Q você dá o chutão. Pô! É isso aí. Acho que a barra de espaço corre. É, a barra de espaço corre. Espero que essa gameplayzinha aqui pelo menos tenha atiçado aí um pouquinho da curiosidade de vocês sobre o jogo. É bem maneiro e tava em promoção na Steam, por isso que eu peguei. Aqui a gente é assim, a gente só compra os joguinhos que estão nas promoções. Não dá pra pagar 350 pau em jogo, não. E pra você que chegou até aqui, o meu muito obrigado e não esquece de fazer aquele rolê todo lá, hein? Curte, se inscreve se você ainda não é inscrito, compartilha e ativa aí o sininho pra você receber notificações de mais jogos como este. Fica sempre de olho nos posts aqui da comunidade e no final do vídeo vai ter indicações de outros vídeos se você quiser continuar aqui no canal, beleza? Então é isso, até uma próxima. Falou!